Direto da Mesoclínica, eu estou aqui com o Dr. Tadeu Martins e hoje nós vamos falar sobre modulação hormonal. Doutor, um breve resumo, o que é a modulação hormonal? O hormônio é uma substância produzida nas glândulas endócrinas e que são largadas diretamente pelo organismo na circulação e procuram as células para levar uma mensagem. Então o hormônio é um mensageiro do celular, ele leva a mensagem para dizer o que essa célula tem que fazer. É, nós, ao longo da vida, perdemos nossos hormônios. Isso pode começar numa idade menor ou numa idade mais avançada através das pausas hormonais. Sim. A pausa mais conhecida é a menopausa, onde a mulher perde a produção hormonal, os seus principais hormônios, o principal hormônio feminino, que é o estrógeno, deixa de ser produzido. Sim. O homem, na andropausa, perde a testosterona, que é o principal hormônio. E a andropausa passa meio batido, não é? A andropausa não é abrupto como na menopausa. Na menopausa, da noite para o dia, quase a mulher para abruptamente de produzir esses hormônios e começa a passar por um problema, por vários problemas. Esses problemas são depressão, ansiedade, eu vou deixar o calorão para o fim, né? Depressão, ansiedade, perda da lubrificação vaginal, perda da libido, perda da confiança, as mulheres se tornam... É claro que esses sintomas não acontecem todos na mesma pessoa, porque aí seria insuportável. Coitada. Muito raro alguém que tenha 5, 6 sintomas desses. Esses sintomas vêm acompanhados de um declínio da aparência física, porque o cabelo estraga, a pele estraga. Isso acontece com... na menopausa. É muito comum a gente ouvir falar, não é? Que tem mulheres que de uma hora para outra parece que elas envelheceram muito. Exatamente. Então eu diria assim que mais da metade das depressões que acontecem no pós-menopausa são produzidas pelo déficit hormonal. E todos eles são precedidos, muitas vezes precedidos, em quase todos os casos, de um sintoma que é o que traz as mulheres ao consultório. Sim. Que é o fogacho, aquele calorão insuportável que acontece... Nesse caso ela já está com deficiência de hormônio. Ah, normalmente a deficiência começa antes da parada. Porque tem toda, às vezes, um climatério, que é aquilo que antecede uma menopausa, dura 20 anos. Sorte dessas mulheres que têm o calorão, porque eu vejo o seguinte... Algumas que até chegam aqui ou que não querem chegar no consultório, porque eu não tenho calorão, eu passei a minha menopausa, não teve consequência, porque eu não tive o calorão. Como se isso fosse a coisa mais importante. Isso é o sintoma mais importante. Mas as perdas mais importantes acontecem em todas. Toda mulher que entra na menopausa vai ficar com secura vaginal, com secura da pele, com secura nos olhos, com secura da boca. Por quê? Porque perdeu parte das secreções. Sim, o calorão eu acho que é aquela coisa assim mais visível. E no consultório a gente explica que o fogacho a gente tem que debelar, mas que o mais importante é impedir que os estragos produzidos pelo déficit hormonal aconteçam, inclusive o câncer. Claro. Aí tu vai me dizer, mas como? Mas a modulação hormonal, os hormônios não são os que provocam o câncer? Se a gente olhar para as estatísticas, a gente vê que isso é uma falácia, uma coisa que é dito da boca para fora. Porque se tem mais câncer, tu não é médico, não é da área médica, mas eu te pergunto, se tem mais câncer antes ou depois da menopausa? As pessoas mais velhas, certamente, e vão dizer, porque é mais velho, não, é porque tá mais tempo na menopausa. Sim. Porque quando se repõe os hormônios da menopausa, nós... retardamos ou diminuímos o aparecimento praticamente de todos os tipos de câncer. Nós estamos mantendo a rigidez, a saúde de todas as células. Sem dúvida. Porque o hormônio serve para manter a saúde de todas as células.
Em resumo, todos os homens e mulheres que entram, então, nesse período da andropausa e da menopausa, devem fazer modulação hormonal. Devem sem fazer. Sem exceção. Ah, sem exceção. Claro que tem alguns, se alguém está com uma doença crônica que... Sim, não, estou falando de pessoas saudáveis. Não, pessoas saudáveis ou quase saudáveis... Tem que fazer para se manter saudável. Tem que fazer para se manter saudável. E felizes, não é? E, exatamente. A felicidade também depende dos hormônios que se tem. Claro. Se a gente olhar nas casas antigas, aquele quadrinho que tem um vovô, sim, e uma vovó, o bisavô e a bisavó, eles têm um olhar triste. É. Por quê? Porque eles perderam seus hormônios. Eles estão tristes, não é? Então nós queremos convidá-los. Você está na menopausa ou o seu marido está na andropausa, faça uma consulta para fazer uma modulação hormonal, não é? Para levar a vida muito mais leve, não é, doutor? Com certeza. Estamos aqui, então, com o doutor Tadeu Martins, direto da Mesoclínica, a Mesoclínica que fica na Américo Vespúcio, número 27.